E o sorteio mensal do mês de abril será de uma AK-47 Gold Arabesque mais 5 facas Doppler, totalizando R$45 mil em skins. A AK-47 Gold Arabesque é Factory New e vale aproximadamente R$24 mil. Para participar desse sorteio, basta depositar no csgo.net usando o cupom SORTE. Cada dólar depositado é um ticket no sorteio. O link do sorteio tá aí na descrição. Boa sorte a todos. Mas eu vou falar assim na altura normal, sem muita reação. Porque eu fico com medo de incomodar os vizinhos. Já são 3h20 da manhã. Então eu vou falar aqui assim, ó. Profitou. Nós dá o grito silencioso. Como é o grito silencioso? Esse é o grito silencioso. Luiz Heller. Vamos ver. E tava interagindo aí. F Live, F, deu risada, mandou Saulo Capa Pride. Primeiro sorteio que ele ganha. Vamos lá, clã. Entrei aqui na conta do inscrito. Vou depositar aqui pra ele via PicPay $50. Bora lá. $70 na conta do Cafete. Vamos começar abrindo as caixas grátis dele. Equipamos o Red. Equipamos outro Red. Equipamos outro Red. Ó, esquipamos vários Red, hein, mano. Baixa o volume do site, Saulão. Baixei mais um pouco. Tem 12 itens. O que a gente vai fazer? A gente vai vir aqui no aprimoramento. Ei, perfeito. Perfeito, 10x. Perfeito, 10x. Perfeito, 10x. Perfeito, 10x. Perfeito, 10x. Perfeito. Tá skipando o Red. Skipa. Não. Porra, aqui já é legal, hein. Agora o que a gente vai fazer? A gente vai vir aqui no saldo, vamos colocar 3,50. Um. Dois. Pô, a gente gastou a sorte numa skin de $2, mano. Mano, senti algo. Senti algo, senti algo. Acho que era só gases. Louca, mas... 37 dobra ele aqui. Vamos abrir uma caixa Saulo como quem não quer, mano. Puta que... Oh my God! CSGONET cupom SORTE, que eu não posso gritar, eu tô no Airbnb aqui. CSGONET cupom SORTE. Depositamos pra ele aqui, ó, 50 mais 37, $87. 87 virou 305. Essa faca não tá disponível, a gente consegue pegar pra ele qualquer uma dessas, ó. Huntsman Lore, luvinhas, Falcon Autotrônica, Huntsman Autotrônica, Falcon Crimson Web, Gut Doppler. Eu, Saulo, se eu pudesse dar uma sugestão, Gut Doppler. Deixa eu ver o inventário dele. Ó, ele tem uma navaja, uma, não, tem aqui também um M4, tem uma USP.
tem uma USP, tem uma AWP, tem uma Glock, tem uma L. Ele só não tem faca e luva. Ele tem uma faca. Ele só não tem luva. Luiz Zeller, ele quer a Gut. Ele falou, eu quero a Gut. Mano, vamos ver o Provably Fair, mano? 988. Clã, então pode-se dizer que a gente sacrificou tudo isso aqui de Provably Fair e a gente deu o tiro certeiro. E clã, lembrando aí, hein? Cupom SORTE no CSGONET te dá 40% de bônus no depósito e você ainda participa do sorteio mensal de uma AK-47 Gold Arabesque mais 5 facas. Esse sorteio que ultrapassa 60, é isso mesmo, 60 mil reais. Aí, Saulinho, esse sorteio tá passando do padrão. Normalmente o padrão dos sorteios aqui é 45, 40 mil reais mensal. É que esse sorteio era pra estar no padrão, só que valorizou muito. As skins valorizaram muito nesse tempo que ficou no meu inventário parada, as skins de vocês. Como valorizou, o sorteio subiu. Chat, alguém pode... R$1.620. Alguém aí consegue fazer a boa de inspecionar essa faca aqui no CS2 para mim e mandar uma print? R$439 a gente depositou e retiramos R$1.621. A gente já fez história. Agora a gente está em busca da glória. Tá bom, não deu pra pegar a luvinha, mas a faquinha veio, né? Parece que o Cairão mandou aí a print pra nós ver como é que tá essa faca que a gente pegou pro inscrito lá no CS2. Vamos ver. Caralho. Parabéns, meu querido. CSGO.net, cupom SORTE, porra. Vamos, esqueça tudo.